Olá, noveleiros! Aqui a gente te conta tudinho o que vai acontecer hoje, quarta-feira, 23 de agosto, na novela Amor Perfeito. Gilda se levanta na reunião, chocada com a entrada de Maré como sendo a nova gerente administrativa do hotel. Ela diz: "Vocês devem estar de brincadeira, a Maria Elisa não pode trabalhar no hotel, ela é uma assassina, condenada pela justiça." Érico interrompe a vilã e diz: "Pode sim? Só para te lembrar, o primeiro julgamento dela foi anulado, e enquanto não tiver outro julgamento e algum tipo de condenação, a Maria Elisa é uma pessoa livre, e pode fazer e trabalhar onde quiser." Gilda fica alucinada e começa a perder a linha dizendo: "Pois se ela ficar aqui, eu não fico." Todos se entreolham, e Gilda furiosa diz: "Isso não vai ficar assim, todos vocês vão me pagar muito caro por isso" e sai da sala, deixando Maré e Érico muito satisfeitos com a ira da mulher, e sentindo gostinho bom da vitória. Enquanto isso, em Belo Horizonte, Júlio conseguiu encontrar o detetive Norberto. O advogado diz que precisa saber se o detetive tem alguma informação, alguma coisa que possa esclarecer o dia do assassinato de Leonel. Norberto diz: "De fato, o seu Leonel me procurou, por telefone. Estava preocupado com o envolvimento da filha com um médico, que eu já nem lembro o nome. Ele queria obter mais informações sobre o rapaz. Suspeitava que o sujeito estivesse armando um golpe para cima da filha dele. A gente realmente tinha marcado de se encontrar no grande hotel naquela noite. Mas eu tive um imprevisto e não pude estar presente. De modo que nós nunca chegamos a nos encontrar pessoalmente." Júlio conta tudo sobre o julgamento de Maré, ele diz: "Detetive, uma moça ficou presa por mais de 8 anos, acusada pela madrasta de matar o próprio pai, num processo fraudado. Ela perdeu um filho por estar na prisão, teve sua vida roubada por um crime que não cometeu, e cujo culpado pode ser a própria madrasta, que anda solta, e ainda se apoderou de toda a fortuna do falecido marido." O detetive fica agitado e diz: "O senhor está falando da Gilda Rubião?" E Júlio diz que sim. O detetive fica cada vez mais agitado, e responde: "Eu não sei de nada. Infelizmente, não é a primeira vez que uma injustiça é cometida. E nesse caso, eu não posso ajudar em nada." Depois que Júlio sai, o detetive tira da gaveta algumas fotos antigas de Gilda e Gaspar se beijando, e comenta em voz alta: "Será que foi por causa desses retratos que o seu Leonel foi assassinado?" Logo depois, Lívia, que está muito nervosa com a agressão sofrida pelo marido, e com receio de que ele possa fazer alguma coisa contra o Valente, decide confessar para Maré toda a história envolvendo seu marido. Ela diz que Tobias foi roubado de uma presa política, e que seu pai biológico está vivo. Maré fica atordoada com a revelação, e vai contar para Orlando e Érico sobre essa nova descoberta sobre o delegado, que pode ajudar a afastá-lo do cargo, o que ajudaria muito em seu julgamento, já que o delegado é aliado de Gilda e faz de tudo para prejudicar Maré. Em seguida, depois da invasão do delegado ao quarto de Valente, Leonor fica assustada, e o zelador diz para a professora ficar tranquila, que ele sabe o porquê de tudo isso, e revela que Tobias é o seu filho desaparecido, e que o delegado sabe disso, e está tentando arrumar uma forma de fazer com que ele vá embora de São Jacinto. Em seguida, Lívia chega, e Valente comenta com ela que nada fará com que ele desista de seu filho, nem mesmo as ameaças de Albuquerque. Porém, o que o pai de Tobias não sabe é que o delegado já está armando outra armadilha para ele, só que dessa vez muito mais séria. O delegado aparece conversando com um homem estranho e diz: "Hoje não tem aula de noite, você aproveita que a escola tá fechada." "Mas não pode ser na escola. Dê um jeito no sujeito, bem longe da cidade. Você entendeu direito o que tem que fazer?" E o homem responde: "Mas e o pagamento pelo serviço?" E o delegado, irritado, diz: "Só depois do serviço completo. Agora casca fora daqui que eu tô esperando visita, e cuidado para ninguém ver você saindo." Logo em seguida, esse homem aparece no quarto de Valente, que está deitado em sua cama quando é surpreendido pelo bandido armado. O zelador se levanta e dá um golpe no matador.
Os dois se atracam, e o criminoso dá um soco no zelador, que desmaia na hora. O homem o arrasta para um matagal. Valente acorda, exatamente na hora em que o matador está se preparando para atirar nele. Valente dá um chute no homem, e desvia o tiro, que acerta o seu ombro de raspão. O matador fica atordoado com o chute, e Valente consegue correr pela floresta. Já Gilda, inconformada de ter perdido a presidência, e ainda ter que aguentar sua ex-enteada como gerente do hotel, pensa em outro jeito de reconquistar sua posição. Ela agora vai para cima de Érico e diz: "Você está brincando com fogo e vai sair disso bem chamuscado. Esqueceu da arma poderosa que tenho contra você?" E mostra a carta de Érico para Romeu. Agora imagine esta carta na primeira página da Gazeta: "Advogado ilibado é um invertido. Todos vão saber que você não tem moral para advogar, e muito menos, ocupar a presidência de um hotel de família, frequentado pela nata da sociedade." Só que dessa vez, Érico não vai se deixar levar pelo medo e pelas ameaças da megera. Ele responde na mesma altura: "Faça isso, e eu vou contar para todo mundo sobre o testamento que você falsificou. E também sobre aquele ator que você contratou, para fingir que era um perito de Belo Horizonte." Gilda, surpresa, responde: "Você não teria coragem. Você foi meu cúmplice, você confirmou a validade do testamento." Érico, muito seguro, responde: "Mediante chantagem, a mesma que você está fazendo agora. Mas dessa vez acabou, não vou mais me submeter às suas chantagens. As únicas pessoas que me interessam vão me apoiar, começando pela Verônica. Eu sei que a minha reputação vai ser destruída, que eu vou ser massacrado, humilhado, julgado e condenado. Só que depois disso, não vou ter mais nada a perder. Mas você, Gilda, você está disposta a perder tudo o que tem? Vá em frente. Publique essa carta. Vou perder a minha boa reputação, talvez até o direito de advogar, mas, sem aquele testamento falso, você vai perder muito mais, e todos vão ver a pessoa desonesta que você é." Gilda, ficando sem argumentos, apela para o filho que Érico e Verônica esperam, e diz: "Tadinho, já vai nascer estigmatizado, todos vão caçoar dele. Filho de um invertido, um frufu. Se me acusar, vai ser a sua palavra contra a minha. Em quem você acha que as pessoas vão acreditar? Num sujeito imoral como você, ou numa mulher que sempre defendeu a moral e os bons costumes?" Érico, sem se deixar abater, diz: "Não são palavras, são fatos. Vai ser fácil provar que você falsificou aquele testamento, como pode ter falsificado essa carta também. E não se esqueça que você convenceu o júri de que a Maré matou o pai, por causa de um testamento que nunca existiu. Quando souberem que você falsificou o testamento do Leonel, a sua aura de idoneidade vai desmoronar, e isso vai contribuir muito para inocentar a Maré. E eu vou ter o maior prazer em ajudar nisso." No final, a vilã, apavorada, vendo que seus planos não estão mais dando certo, decide pressionar o promotor Silvio, para que adiante o novo julgamento de Maré, e marque logo uma data. Ela diz: "Não podemos mais esperar, se dermos mais tempo para Maria Elisa, ela vai passar por cima da gente, faça o que for preciso para adiantar esse julgamento. O que você acha que deveria acontecer com a Gilda? Deixe nos comentários sua opinião, e aproveite para me contar de qual cidade você assiste a novela. E inscreva-se no canal, para ficar por dentro de todos os capítulos. Obrigada por me assistir, fiquem com Deus e até a próxima.